licença, vem, né? Presidente, vai chover. Não tem, presidente, vai chover assim. Eu tive um pouco de admissão. Já vem para cá um favor, senhor. Eu já sabia, eu sei que tu és leve. Vicente, eu é vicente. Pela obra de Maria, pela minha vida. Já vou ver. Me defendi. Quero ser prefeito. Minha ação é sobre o primeiro. Eu não posso meter a luz, mas eu não é. Eu não vou desmerecer. Minha ação é o primeiro. Eu também não posso falar para mim para fazer o primeiro.